Olá, tudo bem? Miro Lopes com vocês. Pessoal, eu vou gravar um tutorial agora de como você integrar o seu aplicativo da MetaMask com um outro aplicativo que vai chegar as notificações para você das operações. Como você sabe, de hora em hora faz operações, o sistema da Conecta Cripto faz operações. E aí, com esse aplicativo, vai chegar uma notificação no seu celular. A primeira coisa que você tem que fazer, primeiro vamos baixar o aplicativo. Tá? Tanto faz para tem para Android e tem também para iOS, que é iPhone. Tá? Você vai vir aqui, você vai digitar tá 1INCH. É esse segundo aqui que tem um cavalinho, ó. Um Inscripto Carteira. Vamos instalar ela. Vamos deixar ela baixar aqui. Então você vai vir, a primeira coisa que você vai fazer é baixar essa carteira aí. Aí depende um pouco da conexão, bem simples. Pronto. Aí você vai clicar em abrir. Aí, ó, a sua porta de entrada para o Web 3.0, que é uma carteira também igual a MetaMask, só que aí você vai integrar a sua carteira aqui. Aqui vem assim escrito, ó, criar uma nova carteira ou adicionar carteira existente. Você vai clicar em adicionar carteira existente, vai aqui no botão importar, tá vendo, ó, importar chave privada ou frase de recuperação. Então, por isso que é importante você ter isso guardado. Agora eu volto lá na MetaMask, eu vou abrir aqui a MetaMask, ok? E vou gerar uma carteira aqui, que depois eu vou excluir ela, só para a gente fazer esse processo. Aí você vem nesses três risquinhos aqui na frente do endereço, tá? Do lado direito, clica nele. E aqui no último botão tá aparecendo, ó, exibir chave privada. Ok? E aí a senha tem que estar certinha, né? Senão não vai, você não vai conseguir locar. Então, aí depois que você digitou a sua senha, vai aparecer essa opção aqui, ó. Mantenha pressionado para revelar a sua chave. Aí uma vez que você copiou as palavras, aquela chave, você vai lá no seu aplicativo, aqui, ó, e aí você vai importar a chave aqui, ó. E aí você vai personalizar aqui, né, da forma que você quiser, tá vendo? Pode mudar a cor, enfim, beleza? Esse é o passo que você vai fazer. Após isso, você vai digitar um PIN, né, de seis números, porque esse PIN vai pedir para você entrar toda hora ou pelo sistema de escaneamento do seu telefone. Aí você vai voltar aqui nessa engrenagem, ok? Você vai vir na opção aqui, ó, notificação. E aí você vai ver se a notificação aqui tá tudo habilitado, ó. Logicamente que você vai ter que também lá no seu aplicativo, né? Lá nas configurações do seu celular, no caso. Você vai vir nas configurações e você vai ver se as notificações aqui, ó, se elas estão habilitadas, para que você possa ver as notificações que vai chegar para você. Fazendo isso, automaticamente você vai receber todas as operações aí do que vai acontecer. Tá ok? Então é isso. Sucesso aí. Tchau, tchau.